Desde criança, a minha mãe, a minha família, fez com que eu me desenvolvesse uma coraça e um escudo muito forte e poderoso. E lutar, ele tem um aspecto bonito, né? Essa força, essa resiliência, essa reconstrução é bonito, mas ao mesmo tempo, não é o que eu queria estar fazendo. Eu não queria ter que lutar todos os dias. Shiraz and Tuaza and everybody.